Oi, gente! Bem-vindas em mais uma aula da pintura no tecido. O tema de hoje é natalino, um casalzinho de renas com brilhos dourados. Uma dica para a sua decoração de Natal, trazendo um toque todo especial para a decoração do ambiente. A técnica é no tecido sobre o MDF. As placas são da empresa Mimos da Si. Eu dividi o casal em duas etapas. Na primeira etapa, eu vou mostrar como pintar a rena, que está usando um vestido vermelho com estampa em dourado, aplicando o estêncil da Cosibele. A outra rena fica para a segunda etapa em um outro vídeo, finalizando então a nossa pintura. O primeiro passo para iniciar a nossa pintura é riscar o formato da orelha. Em seguida, colocando a tinta marfim para o fundo, espalhando bem com diluente, sem deixar excessos. E para a primeira sombra, vamos colocar o Siena Natural Fumé, onde eu quero que vá a sombra, né? Em seguida, eu vou colocar o Jacarandá Novo Tom, onde eu quero colocar mais profundidade. Aí seria uma segunda sombra. Onde eu quero a luminosidade, já é o próprio fundo da pintura, que é o marfim. Então, eu não preciso colocar o branco. Eu posso usar apenas o fundo, que aqui no caso é o marfim, para luminosidade. Uma dica bem importante para o olhinho dar uma impressão de profundidade é colocar sombra nas laterais e colocar luz na parte de baixo e na parte de cima do olho. Na parte interna da orelha da rena vai o Jacarandá Novo Tom, misturando com um pouquinho de marfim e um pouco de rosa chá. E na parte externa da orelha vai o fundo marfim, sombreando um pouco com Siena Natural Fumé e uma segunda sombra com Jacarandá Novo Tom. O nariz iniciando com um tom mais escuro, que é o Jacarandá Novo Tom, subindo com o Siena, misturando um pouquinho de caramelo e para luminosidade o marfim. Na perna segue os mesmos tons do rostinho, que é o fundo marfim, primeira sombra Siena Natural Fumé e uma segunda sombra, para ficar um pouquinho mais escuro, é o Jacarandá Novo Tom.
Agora vamos para o vestido. Começando com o vermelho escarlate, onde eu quero que fique mais escuro. O vermelho vivo mais para o meio, onde eu quero colocar depois luminosidade, colocando diluente, espalhando junto com o vermelho vivo, para misturar os tons, né? O vermelho escarlate com o vermelho vivo. Para a primeira sombra, eu coloco o púrpura. Coloco uma segunda sombra com o vinho. E para a luminosidade, eu vou colocar o vermelho fluorescente. Nos chifrinhos da rena eu coloco sépia, misturando bem com o diluente. Eu espalho o diluente onde eu vou querer colocar mais luminosidade, que é bem nas pontas, onde deve ficar mais clarinho. Então eu coloco bastante diluente, aí em seguida coloco o marfim, clareando todas as pontas do chifrinho da rena. As botas eu começo com um jacarandá novo tom, espalhando nas pontas, colocando diluente no meio, onde vai a luminosidade. Aí coloco a primeira sombra com o rústico. Coloco mais uma segunda sombra com sépia e o marfim no meio para dar claridade. Agora nós vamos para a pintura do cachecol. Nesse primeiro momento eu uso verde folha, mas depois eu já descarto ele e começo a pintar com amarelo limão. É o amarelo limão que vai predominar sempre no fundo. E para a primeira sombra daí eu coloco o verde musgo misturado com o amarelo limão. E para fazer as listras mais escuras eu incluo o verde pinheiro.
Depois de completar toda a etapa, usando o amarelo limão com o verde musgo e o verde pinheiro, eu venho com o branco e coloco um pouquinho de luminosidade em cada listras do cachecol. A meia segue o mesmo tom do cachecol, com o amarelo limão no fundo, para a primeira sombra o verde musgo, e deixando um pouquinho mais escuro, dando mais profundidade, um pouquinho do verde pinheiro. E em seguida o branco para clarear. Agora é o momento de fazer o olhinho. É um olho simples, mas bem importante para a fisionomia da nossa rena. O fundo eu coloco preto, espalho bem, colocando um pouquinho de verde musgo, misturando bem com o preto, em seguida colocando o branco para dar luminosidade. E os cílios em preto também, a sobrancelha e o pontinho de luz para iluminar. O bracinho ele segue os mesmos tons do rosto e da perna, que é o marfim no fundo, primeira sombra siena natural fumê e uma segunda sombra com jacarandá novo tom. Agora indo para estrela, a tinta usada é o marrom metálico e para o centro o ouro metálico. Na base que sustenta a placa da rena, eu uso o marrom metálico. Para a estampa do vestido vermelho da rena, usando um stencil, eu uso o ouro metálico. Depois de fazer a estampa com o ouro metálico e o stencil, com o mesmo pincel sujo, com a tinta ouro metálico, eu vou passando por toda a pintura, dando um brilho dourado por toda a pintura. E em seguida, para a impermeabilização, eu pego a termolina leitosa com um pincel um pouquinho mais largo e espalho, impermeabilizando toda a pintura. E com isso eu finalizo a primeira etapa do nosso trabalho, da nossa pintura, que é o casal com renas. E então, um beijo a todos vocês e até a próxima semana com a segunda etapa, finalizando o trabalho.